Hello, hello meus amigos, espero que estejam bem. Então, hoje estou novamente na Serra de Sintra. Estou aqui numa zona onde correm uns riachos, desde lá de cima. Eu estou a subir ao longo do riacho. Vou fazer só umas fotos aqui a apanhar esses pequenos cursos de água. Há muitas árvores tombadas. O cenário vai parecer muito idêntico porque as árvores há aqui várias árvores tombadas na mesma direção. E o riacho, portanto isto é um vale, o riacho corre pelo vale. Não estou muito preocupado, vou fazer apenas 2 ou 3 imagens aqui nesta zona. Espero que consiga fazer aqui alguma coisa com o riacho. Acompanha-me então e até já. Ora bem, encontrei aqui uma pequena situação, uma pequena composiçãozinha. Acho muita graça a árvore caída, a linha horizontal da árvore, mais a linha vertical da árvore que está em pé. O riacho cruza com uma linha diagonal a foto. Então qual foi o enquadramento que eu fiz, mais ou menos? Apanhei estas duas pedras aqui em primeiro plano, depois a árvore vertical está ali num plano, parece que está quase ao centro, isto depois ainda leva aqui um corte deste lado e deste, está ali quase ao centro, e esta fica mais acima, assim tipo a um terço, assim, a um terço da fotografia, com estes laterais, este e este assim mais cortados. A apanhar aqui o ribeiro a correr, fechei muito o diafragma, tive que tirar uma foto aqui com estas pedras focadas e depois tirei outra foto ali com aquele tronco focado, que é para ter toda esta zona focada. Portanto vou juntar estas duas fotos para ficar com este campo todo nítido. Como a exposição não foi muito longa, penso que a água vai ficar assim um bocadinho a deslizar, um bocado suave, é isso que se pretende. E pronto, é isto. Aqui é uma zona muito úmida, o verde continua a dominar aqui esta zona. Está um nadinha de nada de uma névoa muito pequena, mas não se nota, quase nem se nota, e na imagem quase nem se nota também. Há pouco quando tirei aquela foto veio assim um pouquinho, mas desapareceu logo, eu não consegui, já não tive tempo. Eu ficava melhor atrás, tapava melhor os elementos que começam a preencher demasiado o fundo da composição e ficava tudo mais limpo e mais separado, como vocês já devem saber. Vou continuar a subir então, a ver se apanho aqui mais uma.
tirei aqui mais uma foto com o riacho, alguns fetos, um tronco, árvores ao fundo, nada especial, verde no verde, essencialmente verde no verde. Pensava que ia encontrar aqui mais algumas composições, algum ambiente mais que me atraísse mais, mas está tudo muito enlameado também. Houve ali uma névoa agora que passou ali um pouco atrás, eu tirei esta foto, não sei se vai ajudar, mas uma coisa muito suave, porque não era bem uma névoa, era uma chuvinha muito fraca, que criava um efeito de névoa, claro, assim à distância, e lá ao fundo ficou assim um pouquinho nada mais esbranquiçado. Vou tentar atenuar isso mais na edição, para tentar separar assim melhor e tornar uma fotografia que é muito simples, não tem nada especial, tentar torná-la um pouco mais apelativa. O enquadramento que fiz foi, apanhei este tronco aqui, a 1/3 da imagem, estas pedras aqui em primeiro plano, o riacho que corre para baixo e aquela cena, tentar não subir muito, porque se eu subo muito apanho ali o céu e o céu tem um pouco mais de luz, então estou a evitar ao máximo apanhar por causa da diferença de exposição, portanto estou a fazer mais assim, um pouco mais fechado talvez, e esta vai ser a foto. Bem, acho que este foi o vlog mais curto de todos, só tirei 2 imagens, só fiz 2 fotos. Pronto, não sei, só vendo em casa agora como é que elas estão. A primeira pareceu-me melhor. Desculpem, o entretenimento hoje foi um pouco mais curto. Ponham um like no vídeo, partilhem com quem acham que pode gostar deste tipo de conteúdos. Subscrevam o canal se gostarem também do conteúdo. Um grande abraço a todos, até à próxima. Num cenário provavelmente bem diferente deste, vamos ver, estamos em plena primavera, vamos ver o que é que eu poderei fazer. Tenho que ir à procura de cor, de luz e de cor, vamos ver o que é que a atmosfera, o que é que a meteorologia nos traz nas próximas semanas. Um grande abraço, até à próxima, tchau.